A culpa é... Legal, ó. Pera aí, deixa eu falar com você. Um, dois, três e... Acerta com essa parte aqui, ó. Tá? O cara aqui puxa a pano. Não dá... Eu vi, quando eu dei a cruzada na perna, eu vi ele dando passo pra frente. Jab, ó, ombro alto, protegendo. Gira lá. Não, que tá errado. Direto. Boa. É isso? Joelho, joelho, joelho. Ele espera. Vamos, levanta. Só o diabizinho, diabizinho. As pessoas. Opa! Pior que aquela. Uau! Boa! Aquele bichinho ali entrou, hein? Aham! 300 ou 300? As mulheres estão aqui até o fundo do sucesso. Ou ele, né? Pode bater! 10, 9, 8, 7,
6, 4, 3,